rodava. Essas galhas aqui, ó. Tinha uma galha vindo pro chão aqui, eu tirei. Entendeu? Você rodar em volta do cacau e ele engrossar. A expectativa é que engrosse para poder segurar a maior quantidade de cacau possível. Olha aqui pra você ver, esse é um PS 319. Como é que já tá grosso aqui, ó. O que eu tô falando com você, ó. Ó, ele tá engrossando, ó. As galhas tudo engrossando. Deixar só 4 para poder engrossar. Porque não adianta deixar aquele monte de galha e fica ruim. Olha. PS 319. Muito bonito, tá? Muito bonito. Tá desenvolvendo aqui legal. Eu gosto do CCN 51. Olha aqui pra você ver. Que coisa louca. Olha esse cacau. É gigante. Ó, aqui eu fiquei com dó. Podar deixei.